Esse é o corpo humano mais forte já desenvolvido pela ciência. Conheça o Graham, um corpo que evoluiu para resistir a acidentes de carro. Imagine se você tivesse esse corpo. Você poderia sobreviver a um atropelamento, a queda de um avião ou a ser esmagado por destroços de um deslizamento de terra. Graham é uma criação da Comissão de Acidentes de Transporte da Austrália. Eles colaboraram com profissionais médicos e artistas para projetar uma representação cientificamente precisa de como seria o corpo humano se ele fosse construído para sobreviver aos perigos da estrada. Aperte o cinto de segurança, pois estamos prestes a ver o quanto essa criação científica maluca pode suportar. Velocidade total. O que torna Graham tão chocante? Quero dizer, especial. Bem, vamos começar de baixo para cima e chegar a este maravilhoso exemplar. Os fortes pés em forma de casco do Graham foram feitos para se moverem depressa e evitarem o perigo. E, ao contrário de suas pernas, que não têm muita proteção entre a pele e o osso, as pernas de Graham são um divisor de águas. Eles podem se dobrar em todas as direções e são reforçados para resistir a impactos, evitando fraturas ósseas. Mas elas não só podem sobreviver a lesões, como as pernas de Graham o ajudam a evitar lesões. Quando se depara com um veículo vindo em sua direção, esses membros musculosos são essencialmente acionados por molas para ajudar Graham a sair rapidamente do perigo. Ok, passando para o torso de Graham, você pode pensar que, com mais de 8 abdominais, esse cara deve ir à academia o dia todo, todos os dias. Bem, na verdade, esses não são os músculos abdominais dele. A caixa torácica em forma de barril de Graham possui seus próprios sacos de ar para amortecer seus órgãos em caso de colisões graves. Sim, Graham tem seus próprios airbags naturais. Se você tivesse isso, poderia reduzir o risco de lesões internas, que geralmente são as mais perigosas. Quando você se depara com um impacto de alta velocidade ou uma queda feia, seus braços e mãos geralmente são sua primeira linha de defesa. Portanto, pode ser surpreendente que os braços de Graham não sejam tão diferentes dos seus. Mas a aparência pode enganar. Assim como em suas pernas, por baixo de todas as densas camadas de pele que protegem contra ferimentos, há ossos reforçados capazes de absorver e distribuir a força intensa de todos os tipos de impactos. Seus braços, embora funcionais e hábeis, podem se fraturar ou deslocar nos menores acidentes. Os braços de Graham são um feito magistral de engenharia biomecânica que pode ajudá-lo a prosperar em um mundo de perigos imprevisíveis. Finalmente, Graham tem uma cabeça dura. E não quero dizer isso como um insulto. É enorme, mas por um bom motivo. A cabeça de Graham é maior e mais robusta do que a sua. Ela é revestida com muita gordura extra e tem zonas de deformação integradas, projetadas para distribuir energia e proteger o cérebro de todos os tipos de lesões traumáticas na cabeça. Ok, talvez prefira o seu crânio normal ao de Graham, mas quando você leva uma pancada forte na cabeça, pode facilmente ser o fim do jogo. Com o impacto, o seu crânio acelera enquanto o seu cérebro solto fica para trás. Isso é o que leva a danos no tecido cerebral que podem ser irrecuperáveis. Então, por que Graham foi criado? Ele é apenas uma colaboração interessante entre artistas e cientistas ou é o futuro da evolução humana? Bem, o design do físico avesso a lesões de Graham é um lembrete claro do quanto seu corpo é vulnerável. Em 2020, mais de 1,5 milhão de acidentes de carro resultaram em ferimentos, enquanto quase 50 mil deles resultaram em morte. Isso somente nos Estados Unidos. Considerando tudo o que seu corpo pode fazer para ser destruído por eventos catastróficos, como acidentes de avião ou de carro, o corpo de Graham é uma prova de como o corpo humano pode ser resistente se for projetado de forma completamente diferente, é claro. Mas com o rápido avanço da tecnologia e da biomedicina, isso levanta a questão. Que mudanças você estaria disposto a fazer em seu corpo se isso significasse uma chance maior de sobreviver nos cenários mais perigosos possíveis? Um dia, talvez seja possível aprimorar seu corpo com cibernética ou engenharia genética. E, embora a estética possa ser uma consideração, você pode ser levado a escolher uma carroceria adaptada para segurança em vez de uma com mais atraente.
Ok, já está cansado de ossos quebrados e coisas do gênero? E se seu corpo não tivesse nenhum osso? Bem, isso parece uma história. Para outro. E sim.